Olá, seja bem-vindo. Está começando o DC Notícias. Veja agora os destaques dessa edição. Semana do Meio Ambiente. Técnica de postura e equilíbrio. Exposição da arte moderna. O DC Notícias já está no ar. A partir desta segunda-feira, a vacina contra a gripe será estendida para toda a população. Apenas 77% do grupo prioritário se imunizou e ainda há mais de 10 milhões de doses no estoque. O Ministério da Saúde decidiu disponibilizar a vacina contra a gripe a toda a população. Estados e municípios serão orientados a ofertar a vacina para todas as faixas etárias a partir de hoje, enquanto durarem os estoques. Até a semana passada, aproximadamente 42 milhões de pessoas do público-alvo foram imunizadas contra a gripe no país. O Amapá é o único estado que atingiu a meta neste momento, com 96% do seu público-alvo vacinado. Logo após, vem o Paraná, com 85%. A campanha foi prorrogada para até 9 de junho, com o intuito de alcançar a meta de vacinação, que este ano é de 90%. A medida só é válida neste ano e foi adotada porque ainda há um estoque disponível de 10 milhões de doses. E o ministro da Saúde ressalta que neste ano foram registrados poucos casos por influenza, devido à baixa circulação do vírus. A coordenadora do Programa Nacional de Imunização do Ministério da Saúde alerta sobre a importância do público-alvo ainda se vacinar para evitar influenzas. A vacina demora 15 dias para fazer efeito no organismo, por isso o Ministério da Saúde planejou a campanha antes do inverno, que é o período de maior circulação do vírus. Como está a cotação das moedas na fronteira? O dólar está sendo cotado na fronteira a R$ 3,23 na compra e a R$ 3,35 na venda. O euro a R$ 3,45 na compra e a R$ 3,90 na venda. O peso argentino a 18 centavos na compra e 22 centavos na venda. Com o real, você compra 1.750 guaranis e 1.600 guaranis equivalem a um real. Se iniciou a Semana Mundial do Meio Ambiente. Um local que prioriza a preservação da fauna e da flora é o Parque das Aves. E para dar destaque a esses dias tão importantes, a repórter Malu Neumann preparou uma reportagem especial. Está ao nosso redor, por entre o céu azul e ao longo da natureza. E diante das maravilhas que o ecossistema revela, a Semana do Meio Ambiente é prestigiada por entre faunas e floras. Esse ano, o tema da campanha nacional, da Semana Nacional do Meio Ambiente, é a conexão de pessoas com a natureza. E isso acaba linkando exatamente com a missão do Parque das Aves, que é conectar pessoas com a natureza e agir para salvar espécies e seus habitats. Quem visitou o parque esta manhã estava atento às explicações, que foram bem além dos livros. No Colégio Dinâmica nós temos um projeto que se chama Desbravador. Cada série, cada ano, sexto, sétimo, oitavo e nono, vão para algum ponto turístico de Foz. Sextos anos, que são as nossas turmas que estão aqui, são os menores, a gente escolhe sempre para eles o Parque das Aves, justamente para conhecer um pouco sobre o meio ambiente. Tem várias curiosidades, por exemplo, dos papagaios, que só tem um par, que não tem contato com outro, quando um macho morre, não tem outro contato assim, com a fêmea também. Então, para eles é muito interessante, para nós também, né, estar juntos deles, porque só a sala de aula também é só matéria, então aqui é diferente, um pouquinho diferente. E diante da proposta da necessidade de medidas preventivas, a bióloga ainda destaca a humanização da campanha. Para a gente é muito importante estar recebendo instituições de ensino, né, de pessoas do mundo inteiro, para tentar fazer com que essa nossa missão realmente, né, se realize. É o que a gente está tentando fazer com que as pessoas conheçam a natureza, conheçam o ecossistema, as relações, né, e a partir desse conhecimento, desse entendimento de como funcionam, né, as coisas na natureza, a gente acredita que as pessoas despertam consciência para a conservação. Então, para a gente é bastante importante estar participando, né, estar oferecendo, né, oportunizando essas pessoas esse contato com a natureza.
O vestibular de inverno foi no último sábado e o público que realizou a prova agora tem que ficar atento aos resultados que saem na próxima terça-feira. Já de início, dava para perceber a ansiedade dos candidatos. O vestibular de inverno reuniu alunos do ensino médio e também adultos em busca de uma oportunidade. Antes das portas se abrirem, uma fila de expectativas se formava. Estou aí hoje na busca de uma vaga para contabilidade, né? Me inscrevi na segunda opção para administração, mas a prioridade é contabilidade. É porque só agora surgiu mesmo a oportunidade para estar fazendo isso, né? Para poder correr atrás desse projeto, que já é um projeto antigo que eu tenho. E agora surgiu a oportunidade e estou correndo atrás do prejuízo aí. Ah, espero que dê tudo certo. Eu estou com nervosismo alto. E nesse vestibular, muitos alunos aproveitaram para treinar. Isso mesmo, fazer a prova sem compromisso ou expectativa, apenas para se preparar para o futuro na hora de realizar o exame oficial. Como eu termino o ensino médio esse ano, estou decidindo agora fazer como treineiro, só para ver como é que é o vestibular, para testar mesmo o conhecimento. Eu espero ter um sucesso, né? Conseguir me sair bem. E para os que realizaram o exame, só resta agora aguardar o resultado, que sai na próxima terça-feira, dia 6 de junho. Boa sorte! A seguir, a arte moderna na Fundação Cultural.